Para continuar na mesma classe, nós temos dois poemas do Rogério Castro, que será interpretado pela Gabriela. O relógio desregulado. As lágrimas que me descem em cada trajetória, em busca do conserto do relógio, à espera de uma renovação de vida, que demora, demora, demora. O ponteiro no qual quase não há utilidade, em virtude de uma incerteza, que me faz sonhar com a beleza, que hoje chora, chora, chora. O ajuste é um desejo muito grande, desejo que floresça a esperança, algo como chegar no fim do túnel, que está distante, distante, distante. O mecanismo ainda não se rompeu. A ordem depende da iniciativa, que a demora não corrompa as expectativas, pois o progresso não vem da noite para o dia. Agora é outro poema. Talvez ele seja. Talvez quando estou triste, ele possa ser o meu melhor amigo. Talvez quando estou errado, ele possa ser o meu irmão mais velho. Talvez quando estou cabisbaixo, ele possa ser o meu apoio. Talvez quando sou infantil, ele possa ficar irritado. Talvez quando não obedeço, ele possa ficar chateado. Talvez se eu ofendê-lo, ele possa ficar magoado. Talvez seja um protestante, mas um protestante estudado. Talvez trabalhe muito, mas tenha um baixo salário. Talvez tenha no sonho algo como ser mais respeitado. Talvez tem gente que esqueça, mas sua vida não é só trabalho. Talvez ainda estude para ganhar mais espaço. Talvez tenha dois trabalhos, pois ser